Natal de vocês aí tá chovendo? Porque aqui tá chovendo e tá com sol. Uhul! Tá molhando aqui. Nosso carro de boi conservado, 4 juntas de bois de primeira, 4 cangas, 16 Acabou cansis, de fritar o fogo. encostados no pé da Tudo figueira. boa. Todo sábado eu ia na fila fazer compra pra semana Tá inteira. dando sol, ó, que bom. O papai ia gritando com os moços, eu na frente abrindo as Ai, porteiras.